Cláudio, fazer parte também do vocal dos Campeiros. Aí passou diversas pessoas, passou um rapaz que está no Mato Grosso hoje, o Carlos Eduardo de Bom, popular Dudu, um grande guitarrista. Passou Jones Matos, passou o Edson, o Alemão, grandes pessoas, grandes amigos. As pessoas são amigos da gente, que a gente toma chimarrão seguidamente. Gilberto Malheiros, um grande gaiteiro. Também o Kleber Adami, fez parte também da família dos Campeiros. Enfim, diversos nomes aí. Me perdoem se eu deixar alguém no esquecimento. Assim. E tem riscado o mapa do Rio Grande, grande parte do Brasil, né? Graças a Deus, né? Nesses 18 anos de história, a gente já andamos por diversos estados. Diria bem mais, na verdade, Santa Catarina, Paraná e, claro, e o nosso estado, que é o nosso amado estado. Velho Rio Grande, puto. É verdade. Mas que bom, Expedito. Isso aí, claro que nem tudo altos e baixos, porque a estrada é longa, né, tchê? E sempre tem alguma pedra no caminho, mas o importante é saber encontrar essa pedra e tirar fora, né? Se eu começar a contar todas as histórias, eu vou começar até a chorar aqui, na verdade, dentro do galpão, né? Porque, na verdade, a gente tem tantas fases na vida em 18 anos que é de alegrias, muitas de tristeza, muitas perdas, muitas ganhas. E mas faz parte, eu acho que faz parte da vida de qualquer ser humano. Expedito, deixa eu te perguntar uma coisa. Tu te inspiraste em quem? Vendo o início de toda essa trajetória? Pra tocar, cantar, quer dizer? Pra tocar, cantar. O primeiro cara que eu comecei a admirar, inclusive na morte dele eu chorei muito, foi, se não me falha a memória, foi em 74, foi o falecido José Mendes. O Mendes. Esse foi o cara assim que eu, inclusive, muitas vezes eu deitava lá no cofundó onde eu nasci e rezava pra alma dele. Por incrível que pareça, isso era guri trabalhando lá. Aquelas umas bimbocas. Gostei do lugar, o nome chamado Cafundó. É, isso existe mesmo. O Expedito, quando saiu de lá, as clina véia tinha maçaroca. Pra você ter uma ideia. Já pensou? E trouxeram o índio pra cidade, foi pego a tiro de boleadeira e cachorro. Mas tá aqui um orgulho pra nós. Que bom. E mostrou pro filho dele, que tá aí, o Júnior, hoje um moço. É muito importante. Tu tens também uma menina, né? Tem, a Franciele. A Franciele. Isso. E o Júnior? Aliás, a família acho que é o sustentáculo da gente. É o alicerce, a mulher da gente, a Suzana. Suzana, tua esposa, né? A esposa, a família é tudo na vida do... Teu pai, eu me lembro que ele sempre foi um índio que sempre esteve do teu lado. Você foi um grande parceiro, amigo teu. O meu pai cortou esse Brasil afora juntamente comigo, rapaz. Tu sabe, até pra vender baile, pra qualquer coisa, meu pai era meu... Meu pai não era meu pai, era meu irmão, meu colega, meu companheiro. Inclusive, ainda hoje eu sinto... É muito difícil pra mim falar o nome dele, tanto bem que eu sei disso. Que eu queria e quero ele. Eu sei disso. Mas isso é muito importante porque eu minha vi... Minha mãe na... também, perdi minha mãe já fazem 18 anos, na verdade, né? Que eu perdi minha mãe, mas meu pai já é mais recente, então tá mais na retina. Mas tu sabe que, eu falei teu pai porque tua mãe não cheguei a conhecer, certo, infelizmente. Mas teu pai eu conheci, sei quem era ele. Mas... Meu pai era daqueles índios que fazia baile naquelas épocas, na época dele, lá no Tupinambá, Lagoa Vermelha. Eles abriam as casas, os quartos, separavam as paredes e faziam aqueles baile de galpão de na campanha, época. De campanha. Aqueles baile de campanha. Imagina só, ali tu falou uma coisa, Tupinambá... Tinha um lugar lá denominado Laranjal. Certo. Né? Uhum. Laranjal, Tupinambá. E já é próximo à Lagoa Vermelha. Não, André ali da já... Rocha. André da Rocha. André da Rocha. É. Mas ali pertenceu à Lagoa Vermelha, todo né? Pertencia à Lagoa Vermelha. Lagoa Vermelha. A grande Lagoa Vermelha. É verdade. Mas isso é bom. Isso faz parte da história. Exato. O que vamos mostrar agora, Expedito? Este baile tá bem bom. Quem puder que quiser... Que dance. Sacudindo e remexendo, esse baile tá bem bom. Nossa, quanta mulherada! Esse baile tá bem bom. E a ceba tá bem gelada. Esse baile tá bem bom. E a indiada animada, tão berrando, anda a entrada. E esse baile tá bem bom. Simbora, campeiros! Vamos que vamos, gurizada, velho! Vamos chegando, animando a favela.
E os gaiteiros com sua gaita assanhada, entretendo a rapaziada que só quer fazer folia. Tá todo mundo envolvido nesse embalo, você mexendo pronta. Tá lotado esse bailão, a mulherada fica toda atiçada. Vem chegando a madrugada e esse baile tá bem bom. A mulherada fica toda atiçada, vem chegando a madrugada e esse baile tá bem bom. Curtindo e remexendo, esse baile tá bem bom. Nossa, quanta mulherada! Esse baile tá bem bom. E a selva tá bem de lá. Esse baile tá bem bom. E a indiada animada, tão pegando onda entrar. Esse baile tá bem bom. Tá curtindo e remexendo, esse baile tá bem bom. Nossa, quanta mulherada! Esse baile tá bem bom. E a selva tá bem de lá. Esse baile tá bem bom. E a galera animada, tão pegando onda entrar. Esse baile tá bem bom. Desse jeito a noite fica pequena e eu nos braços da morena não vejo o tempo passar. A alegria contagia a nossa vida, esquecendo o dia a dia, hoje só quero bailar. Tá todo mundo envolvido nesse embalo, você mexendo com o dado. Tá lotado esse bailão, a mulherada fica toda atiçada. Vem chegando a madrugada e esse baile tá bem bom. A mulherada fica toda atiçada. Vem chegando a madrugada e esse baile tá bem bom. Sacudindo e remexendo, esse baile tá bem bom. Nossa, quanta mulherada! Esse baile tá bem bom. E a selva tá bem de lá. Esse baile tá bem bom. E a indiada animada, tão berrando lá da entrada. Esse baile tá bem bom. Sacudindo e remexendo, esse baile tá bem bom. Quanta mulher bonita. Esse baile tá bem bom. E a selva tá bem de lá. Esse baile tá bem bom. E a indiada animada, tão berrando lá da entrada. Esse baile tá bem bom. Sacudindo e remexendo, esse baile tá bem bom. Nossa, quanta mulherada! Esse baile tá bem bom. E a selva tão bem gelada. Esse baile tá bem bom. E a indiada animada, tão beirando onda entrar. Esse baile tá bem bom. Sacudindo e remexendo, esse baile tá bem bom. Quanta mulher bonita! Esse baile tá bem bom. E a selva tão bem gelada. Esse baile tá bem bom. A indiada animada, tão beirando onda entrar. Esse baile tá bem bom. Vamos lá, arredando os bancos e vamos dançando, menina! Nossa! Nossa, digo eu, o que tinha de mulher bonita nesse fandango era impressionante. Mas agora, tinha uns índios mais feios que capincho atolado. Dançadores, uma barbaridade. Dançador, uma barbaridade. Isso é importante. Mas Expedito, eu quero dizer uma coisa, de alta e viva voz, que dentro desse contexto dos 18 anos dos campeiros, uma das maiores canchas da América Latina coberta, que é um verdadeiro gigante, está aqui na Serra, em Caxias do Sul, na Fazenda Grande dos Pavilhões da Festa Nacional da Uva, me orgulho em dizer isso, quem inaugurou o primeiro toque campeiro do Rio Grande do Sul. Quem inaugurou foi vocês. Foi nós, os campeiros, verdade. Te diria assim, os primeiros músicos a subirem nesse palco. Foi vocês. É, foi nós, foi os campeiros, graças a Deus. Aí veio Sérgio Reis e integrou o Brasil. Exatamente. Muito bonito isso. Isso é felicidade para nós, que aqui na nossa cidade, em Caxias do Sul, nós participarmos de um evento dessa envergadura, foi muito, muito importante. Porque há uns anos atrás também nós, os campeiros, fomos a Curitiba e fizemos uma integração, um encontro da música gaúcha juntamente com a música sertaneja. E naquela época foi os campeiros e Gilberto e Gilmar. Exatamente, é. E Gilberto e Gilmar. Bom, eu espero que agora no noivado do Léo Vivan, você seja o conjunto oficial pra tocar que vai animar o fandango. Bueno, estamos aí. E vamos fazer um fandango velho de chão batido, aqueles fandango velho botado. Imagina com os campeiros. De levantar a porvadeira, o cantor não conseguiu nem cantar. Tem que tomar um gole. Quero convidar uma indiada. Vamos chegar nesse fandango a cavalo. Bueno. Porque o Léo promete uma festa muito grande desse noivado dele. Olha. Imagina o casamento, isso é só noivado. Mas. Ô Maíra, se tu me permite, eu quero falar mais um pouquinho desse CD que está vindo há 18 anos. 18 anos de história pela gravadora Vozes,
que tem, eu acho que isso é muito importante, tem um apoio importante aqui da nossa cidade, da nossa prefeitura, que vem pelo Financiarte. Então a gente agradece do fundo do coração dos campeiros. Que coisa boa, ao pessoal isso, que rapaz. Na história dos campeiros, 18 anos de história dos campeiros, o Financiarte deu essa demão para a gente, e a gente tá vindo ao CD pela gravadora Vozes, 18 anos de história dos campeiros, pelo Financiarte aqui de Caxias do Sul. Aliás, que coisa boa. A Prefeitura Municipal, nesse trabalho desenvolvido da cultura, vem apoiando muita gente boa. É verdade, exatamente. Muitos valores acordados aí. Isso, aqui da terra, né? Tendo a chance de mostrar o seu trabalho. Exatamente. Né? Pessoas que talvez não tivessem condições de demonstrar esse trabalho, na verdade, né? Muitas vezes, e essa ajuda é muito importante. Expedito, nesse trabalho, quantas músicas vêm? 10 músicas. É as 10 mais dos campeiros. Eu dei uma olhada por cima ali, mas eu vejo que vem um manancial muito grande. Sim. Ali, um histórico de sim, vocês. Sim, vem. Com depoimentos. Isso, depoimentos de diversas pessoas que passaram pela história dos campeiros. E a gente resgatou. Daqui a pouco a gente vai cantar, fim de semana tem Rodeio, que é música que é uma música histórica, é uma música que alavancou os campeiros, na verdade. A gente está nesse CD, Sentimentos, cantado pelo Maicon, vai estar. Se der tempo, a gente vai apresentar essas músicas aí. Campeiro de Sangue, a gente acabou de apresentar. Esse baile está bem bom. São músicas assim que deram sustentáculo para os campeiros. E estão nesse CD. Vamos ouvir, então. Vamos cantar um chamamê campeiro que fala de cavalo. Eita, cavalo lindaço. Eita, cavalo lindaço, marca os campeiros. Eu tenho uma linda quadrilha na fazenda onde moro. É o orgulho da região, estes cavalos que eu adoro. Tem todo tipo de pelo, do vinagre até o mouro. Mas o tubiano ligeiro é meu cavalo de touro. Seja nas lindas de campo ou aventuras de amor, o tubiano pata branca é meu guia e protetor. Eita cavalo lindaço, nessa linda de campeiro, os manotaços da vida é o amigo e companheiro. Eita cavalo lindaço, nessa lida de campeiro, os manotaços da vida é o amigo e companheiro. Este tubiano cuyuro, ou ganhando meu sustento, pois não tem cavalo igual, seja na chuva ou de vento. Sem falar concursos de rédeas, carreiradas, provas campeiras, o tubiano pata branca é um cavalo de primeira. Compelhando com a vida, pois não sei do meu destino, quando partir vou faceiro, ao lembrar este meu pingo. Eita cavalo lindaço, nessa lida de campeiro, os manotaços da vida, é o amigo e companheiro. Eita cavalo lindaço, nessa lida de campeiro, os manotaços da vida, é o amigo e companheiro. Chora, Joãozinho! Eita cavalo lindaço, nessa lida de campeiro, os manotaços da vida, é o amigo e companheiro. Eita cavalo lindaço, nessa lida de campeiro, os manotaços da vida, é o amigo e companheiro. Eita cavalo lindaço, tchê! Muitas vezes na linda campeira, manotaço, pataço, é carinho por homem campeiro. Verdade.